Oi, Areta, boa noite, tudo bom? Oi, boa noite. Tudo bom? Menina, cadê o povo? Vai chamando esse povo teu, por favor. Areta? Areta, tá me escutando? Tô ouvindo. Deixa eu lhe perguntar, tá boa a imagem, tá bom o áudio para você? Sim, tá bom. Tá, beleza, então. Eu já mandei o link no grupo. O pessoal vai Tá ok, começar a entrar então. agora. Tá ok, então. Obrigado. Boa noite, Beatriz. Boa noite, Franciane. Boa noite, Gisele. Boa noite, Boa professor. noite, professor. Boa noite, professor. Noite, Deise. Boa noite, Paula. Boa Boa noite, noite, Caroline. professor. Boa noite, São Paulo. Boa noite, professor. Boa noite, minha filha. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Boa noite, professor. Boa noite, Paulo. Tudo bem. Só esperar aqui alguns minutinhos, mais uns 5 minutinhos para a gente começar a aula, tá? Para ver se entra mais gente da turma, tá bom, pessoal? Liga a tela aí, Lani. Tá vendo? Boa noite, Maria Terezinha. Boa noite, Anne. Tudo bom? Boa noite, Boa Alcimete. noite, professor. Tudo bem? Boa noite, Cláudia.
bem, bora começar a aula. Tá, pessoal? Boa noite a todos. A aula de hoje nossa fala sobre a parte da farmacoterapia dos fármacos cardiovasculares. Essa aula nossa ela vai ser dividida em dois momentos. No primeiro momento, tá? O que que nós iremos falar? Nós iremos falar dessa farmacoterapia, desses fármacos cardiovasculares, sobre principalmente o tratamento da insuficiência cardíaca congestiva e dos antiarrítmicos. E no segundo momento, ou seja, na outra semana, nós já iremos falar, nós falaremos, tá, sobre os fármacos para o tratamento das dislipidemias e dos antipertensivos. Dessa forma, a insuficiência cardíaca congestiva, ela tem que ser vista como um tratamento de uma patologia aonde há presença de vários fármacos, tá? Que, é, por favor, só desliguem o áudio, quem tiver com áudio aberto, por favor. Só um momento, professor, que travou aqui. Só um momento, já vou tirar o áudio. Tá? Então, voltando... Dentro do tratamento da insuficiência cardíaca congestiva, dessa patologia cardíaca, nós observamos que há a presença de várias classes farmacológicas, sendo que as principais classes farmacológicas são quais? São os atenuadores do sistema renina-angiotensina-aldosterona, que neles estão representados quatro classes, que são os inibidores da ECA, da enzima conversora da angiotensina, os antagonistas da angiotensina 2, dos inibidores diretos da renina e os anti-aldosterônicos. Tá? Além disso, nós temos os digitálicos, os vasodilatadores orais e venosos e os inotrópicos também. E também temos em algumas condições especiais, alguns fármacos que fazem uso e que são utilizados, tá, para o tratamento dessa patologia cardíaca. Se eu estiver falando um pouco rápido, vocês podem me interromper, que eu falo pausado e volto da onde eu parei, tá bom, pessoal? Por favor, professor, você está falando alto, está rápido mesmo. Tá, então vamos lá. Dentro do tratamento da insuficiência cardíaca congestiva, nós temos várias classes de fármacos, sendo que os principais são os atenuadores do sistema renina-angiotensina-aldosterona, que nelas estão inclusas os inibidores da ECA, os antagonistas da angiotensina 2, os inibidores diretos da renina, tá? E os antialdosterônicos. Além disso, nós também temos a presença dos digitálicos, dos vasodilatadores, que podem ser de dois tipos, orais e venosos, os inotrópicos e fármacos que são utilizados em condições especiais. Então, o que vem ser essa insuficiência cardíaca congestiva que nós iremos estudar hoje? Ela nada mais é e representa uma síndrome que corresponde ao mau funcionamento cardíaco. E esse mau funcionamento cardíaco, ou seja, o mau funcionamento do coração do indivíduo, leva, tá, e converge, ele é convertido a partir de várias afecções cardíacas, as quais podem causar danos estruturais à estrutura do músculo cardíaco e às suas válvulas também. Além disso, esse mau funcionamento cardíaco, ela pode causar limitações físicas, pode levar o indivíduo ao óbito e é a principal causa aqui, tá, de internamento hospitalar, tá? E o que resulta essa insuficiência cardíaca congestiva? Ela é resultado de várias sequências, de várias alterações no funcionamento do coração. O primeiro deles é o quê? É um bombeamento insuficiente do coração que pode levar ao quê? A uma congestão no sangue. E essa congestão no sangue, que é vista principalmente nas veias, tá? Podem o quê? Elas podem, tá, levar ao quê? A um acúmulo de líquidos nos rins, que é o segundo ponto aqui. Com isso, a gente observa que esse paciente apresenta inchaços, que são representados pelos edemas, tá? Representado pelo edema. Além disso, esse inchaço que ele é visto, que é observado nas pernas, ela pode migrar para os pulmões, causando dificuldades, principalmente no processo da respiração, causando também algumas alterações ou lesões em alguns órgãos.
tá? Muitos pacientes que apresentam esse tipo de alteração cardíaca, eles podem ser vistos com presença de barriga, com a barriga distendida, tá? Ou também chamada de barriga d'água, e pode causar dores abdominais, o indivíduo pode urinar pouco durante o dia todo, tá? E, além disso, tá? Esse paciente ele pode ter falta de ar e fraqueza muscular devido a esse mau funcionamento, causando muitas das vezes o quê? Uma diminuição física e até em casos mais graves e crônicos pode até causar invalidez do paciente. E dentro dos estágios que nós observamos na insuficiência cardíaca, esse paciente ele pode ser classificado de quatro maneiras de acordo com a síndrome que ele estiver apresentando, ou seja, de acordo com a natureza dessa insuficiência cardíaca. Nós podemos ter aqui, nós podemos ter pacientes de alto risco, nós podemos ter pacientes que apresentem uma disfunção ventricular sintomática, podemos ter pacientes com uma insuficiência cardíaca sintomática e também podemos ter pacientes com insuficiências cardíacas refratárias também aqui. Cada uma dessas, desses estágios da insuficiência cardíaca, ela tem o que? As suas peculiaridades e as suas características próprias, tá bom? Só que durante o processo da insuficiência cardíaca, essa insuficiência cardíaca ela pode ser vista, ela pode ocorrer mediante o quê? Mediante uma agressão cardíaca, ou seja, uma lesão, uma afecção, uma alteração no funcionamento que leva a uma hipertrofia ou até mesmo uma dilatação dos vasos, e essa hipertrofia ou essa dilatação pode causar o quê? A insuficiência cardíaca. E essa insuficiência cardíaca, ela gera o quê? Ela gera uma ativação neuro-hormonal moral no nosso sistema orgânico, principalmente no sistema nervoso e no sistema endócrino do indivíduo. E essa ativação neuro-hormonal pode causar vasoconstrição dos vasos, retenção de sódio, tá, nos túbulos distais do paciente, e pode causar também uma remodelação inadequada, tá? Do funcionamento do coração do indivíduo. Olha que interessante. Agora, só que durante os estudos, principalmente durante os estudos feitos da parte farmacológica da insuficiência cardíaca congestiva, nós observamos que houve uma evolução considerável e favorável para o desenvolvimento de novos fármacos. Isso por quê? Porque nos últimos 20 a 30 anos se desenvolveram novos fármacos. A indústria farmacêutica desenvolveu novos fármacos com determinados e específicos mecanismos de ação. Além disso, foram feitos estudos clínicos randomizados, onde tornou-se esses mecanismos mais específicos ainda. Entrando diretamente aonde isso? Entrando nos protocolos clínicos e estabelecendo novas terapêuticas clínicas aqui também. Só que para nós podemos começar a falar sobre os fármacos cardiovasculares, nós temos que entender que esses fármacos, eles atuam sobre o sistema renina-angiotensina-aldosterona, ou também chamado de SRRA, abreviado para vocês. Tá? E o que vem ser esse sistema renina-angiotensina, também chamado? Tá? Ele nada mais é do que um conjunto, um conjugado de peptídeos, ou de enzimas, ou até mesmo de receptores que estão envolvidos principalmente o quê? No controle do volume líquido extracelular e na pressão arterial do indivíduo. Tá? Além disso, o sistema renina-angiotensina-aldosterona, ele também é descrito em algumas referências farmacológicas como um sistema que ele é ligado principalmente ao eixo endócrino. Isso porque durante a sua descoberta verificou-se que haviam dois tipos ou subtipos de sistema renina-angiotensina, que seria o sistema circulante e o sistema local. Sendo que o sistema local aqui, pessoal,
tá? Ele é o principal sistema que compõe o sistema renina-angiotensina-aldosterona. Isso por quê? Porque ele apresenta uma participação muito importante aonde? No processo da homeostase circulatoriogênica, ou também circulatoriogênio, tá? Aonde se faz todo o equilíbrio, tá? Não somente da circulação de sangue, mas também das trocas iônicas, eletrólicas e também de componentes necessários ao funcionamento e ao bombeamento do coração. Além disso, tá? Durante uma instabilidade hemodinâmica, tá? Ela consegue evitar o quê? O que haja? Que haja uma redução na perfusão tecidual sistêmica. E com isso, tá? Havendo, evitando essa instabilidade hemodinâmica, nós conseguimos também o quê? Reverter quadros de hipotensão que podem induzir o quê? A processos de vasoconstrição e aumento da volemia. Lembrando para vocês que o aumento dessa volemia, principalmente quando a gente fala da volemia renal, é devido ao quê? Devido a essa retenção renal de sódio. E quem faz e quem é o responsável por isso? Essa molécula daqui, a aldosterona, tá? Juntamente com quem? Juntamente com a água, que é liberada principalmente por esse outro peptídeo, que é a ADH vasopressina, tá? Essas duas moléculas, entenderam? Esses dois, esse peptídeo e essa outra, e a molécula de água que é liberada por essa enzima aqui, tá? Elas fazem o controle, tá? Da carga, da pressão arterial do indivíduo. Além disso, o sistema renina-angiotensina é um sistema que ele está intimamente ligado ao sistema simpático e ao aldosterona, ao ADH. Por isso que muitas bibliografias, muitos relatos, não somente farmacológicos como clínicos, dão a entender e confirmam que esse sistema é um sistema que ele é comporta e ele é atuante em quê? No sistema neuro-hormonal, tá? Que é responsável por essa compensação cardiovascular. Olhando para o esquema daqui, nós podemos observar o quê? Como é feito e a abrangência que esse sistema renina-angiotensina está presente. Ele está presente principalmente através da conversão dessas duas enzimas aqui, da angiotensina 1 e angiotensina 2. E essas enzimas aqui, elas estão presentes em quase todo o endotélio vascular de vários órgãos, nos pulmões, no fígado, nos rins, tá? E além disso, tá ok? Essa angiotensina 1 e 2, ela consegue e ela circula através do sangue, ativando as mais diversas estruturas, tá? Alvos que estão presentes não somente nos vasos sanguíneos, como também no sistema renal, no sistema cardíaco, através da atuação no coração, tá ok? Também nas suprarrenais e no sistema nervoso simpático. Lembrando para vocês, tá? Que a renina aqui, que é uma outra molécula, tá, que eu falei anteriormente para vocês, aonde a gente vai encontrar ela? Nós vamos encontrar ela sendo liberada pelos rins, ou seja, através do sistema renal aqui. E no caso da aldosterona, que é aquela molécula que eu falei anteriormente para vocês, que está presente e que também participa do controle da pressão arterial por conta da retenção dos íons sódios, olha o que a gente consegue observar. A gente consegue observar que essa aldosterona, ela consegue ser liberada onde? No córtex suprarrenal. Através do quê? Através de uma estimulação da angiotensina 2. Olhando aqui para o cursor, olha o que a gente pode observar. Nós podemos observar que no processo da angiotensinogênio, que a produção da angiotensina 1, que é convertida a angiotensina 2, nós observamos o quê? Que essa angiotensina 2, olha aonde ela, olha o papel e os locais aonde ela vai desempenhar a sua atividade farmacológica. Ela vai apresentar
ela vai apresentar participação na atividade simpática, na reabsorção dos íons sódio e cloro, como também no potássio. Ela também vai estar presente na secreção dessa aldosterona, como também vai estar na vasoconstrição arteriolar e também na secreção de ADH também. Professor? Oi, pode falar. Peço desculpas, mas eu não estou conseguindo lhe acompanhar, não estou conseguindo entender, estou perdidinha aqui no assunto. Tá, em que parte você parou? Não, desde da parte que o senhor estava falando da parte de angiotensina. Tipo, eu não estou entendendo o mecanismo. Para falar bem verdade, estou bem perdida. Tá, vamos lá. Para a gente entender, vou voltar desde lá do início, para a gente entender o tratamento farmacológico dessas doenças cardiovasculares, tá, okay, nós temos que entender que esse tratamento ele evoluiu consideravelmente. Por quê? Porque novos mecanismos de ação farmacológicos foram estudados e foram inseridos para o tratamento, através de ensaios clínicos eficazes, que fizeram com que esses mecanismos fossem o quê? Melhor estudados e melhor apresentados através de resultados específicos. Além disso, esses novos fármacos entraram e foram, fizeram parte e fazem parte dos novos protocolos clínicos para o tratamento de pacientes cardiovasculares. Por isso que eles estão presentes hoje em dia na terapêutica clínica. É somente para tratamento cardíaco? Exatamente. Só que uma coisa, não se esqueçam que quando a gente fala para o tratamento cardíaco, olha o tanto de funções que a gente vai ter. Porque quando nós falamos de tratamento, farmacoterapia de fármacos cardiovasculares, eu não estou somente falando de fármacos que tratam da insuficiência cardíaca congestiva. Eu estou falando desses fármacos, como estou também falando de fármacos que tratam de arritmias cardíacas, estou falando de fármacos que atuam como anti-hipertensivos e também estou trabalhando com fármacos que atuam no tratamento das dislipidemias, principalmente aqueles fármacos que atuam contra a formação da placa de ateroma, que isso é um problema sério para o paciente cardíaco. Por quê? Porque a obstrução de vasos pela formação da placa de ateroma causa diversos mal funcionamentos na bomba, na função cardíaca, no coração. O que seria dislipidemia? A dislipidemia, nós vamos ver na próxima aula, que seria o quê? Seria uma alteração nas tuas taxas do colesterol e das suas frações e também do próprio triglicerídeo. Muitos dos senhores e das senhoras já devem ter feito um check-up, tá, início do ano, onde um médico sempre solicita, além do hemograma, sempre solicitará uma análise, uma bateria bioquímica. E uma delas é analisar o quê? As taxas lipídicas do indivíduo, que é o colesterol, e as suas frações, que é o HDL, que é o bom colesterol, o LDL, que é o mau colesterol, e o VLDL, como também o próprio triglicerídeo. Tá bom? Só que, dentro do tratamento, tá, o primeiro que nós iremos conversar das doenças cardiovasculares é a respeito da insuficiência cardíaca congestiva. Dentro desse tratamento da insuficiência cardíaca congestiva, nós temos vários fármacos que atuam por diversos tipos de mecanismos e ações, como os atenuadores do sistema renina-angiotensina-aldosterona, que eles atuam de quatro maneiras, ou seja, eles podem desenvolver quatro tipos de mecanismo, como, por exemplo, inibidores da ECA, antagonista da angiotensina 2, inibidores diretos da renina, os antialdosterônicos, nós temos os próprios fármacos que são os digitálicos, nós temos também fármacos que são vasodilatadores orais e venosos, como também nós temos fármacos inotrópicos, tá? Que é esse penúltimo aqui, que também são fármacos que atuam também na insuficiência cardíaca congestiva. E também temos fármacos que atuam em condições especiais.
Aqui eu falei um pouco da insuficiência no cardíaca. No caso, professor... Pode falar. É, cardíaca congestiva seria o ataque cardíaco. Exatamente, seria o... Assim, de uma forma popular, Karine, seria assim, ou seria o infarto que o indivíduo estaria apresentando. Isso por quê? Por causa que essa insuficiência cardíaca nada mais é do que uma síndrome do mau funcionamento cardíaco, que pode causar comprometimento nas funções da estrutura do músculo cardíaco, como também nas suas válvulas, levando a limitações físicas, levando a óbito do indivíduo, e é a principal causa de internamento hospitalar dentro das doenças cardíacas. Até aí está tudo bem para todo mundo? Está sendo claro para vocês? Agora eu vou ser sincero, estou começando a entender. Tudo bem, professor. Perfeitamente. Agora também. Perfeitamente. Só que na insuficiência cardíaca congestiva, olha determinados tipos, os quatro tipos, tá, de sequência de eventos que podem levar a essa insuficiência cardíaca congestiva. Eu tenho desde um bombeamento insuficiente do coração, ou seja, quando não há uma irrigação suficiente do coração, tá, dos vasos. Isso é a primeira questão, que pode levar ao quê? Que pode levar a uma congestão sanguínea, ou seja, um acúmulo de sangue não consegue chegar ao coração. E esse acúmulo de sangue, pessoal, olha o que pode levar. Pode levar ao quê? A uma retenção de líquidos. Ou seja, o indivíduo fica com líquido, tá, totalmente o quê? Retido, tá, nos vasos sanguíneos, causando o quê? Inchaço, que é o que nós chamamos do edema. E aonde é visto principalmente esse inchaço nos pacientes cardíacos? Nos membros inferiores, principalmente nas pernas. E o problema se torna ainda mais sério quando esse inchaço ele começa a afetar outros órgãos, atingindo principalmente os pulmões, aonde o indivíduo aqui ele pode causar o quê? Pode causar dificuldades na respiração dele e afetando outros órgãos. Professor, esse acúmulo de sangue vai causar um inchaço, geralmente é nas pernas e no pé. Exatamente. Mas também pode ser confundido com pressão alta? É uma consequência, isso nós veremos na próxima aula. Por quê? Porque na próxima aula a gente já vai falar dos antipertensivos, a gente já vai entrar aí, Karine, então aí a gente já vai falar e já falaremos a respeito do mecanismo dos fármacos antipertensivos e da pressão, como é regulada essa pressão no indivíduo. Mas, tá? Deixa eu só voltando aqui, peraí. Tá? Só para terminar esse slide aqui, tá ok? Karine e pessoal, o que que acontece? Havendo esse acúmulo de sangue, tá ok? E essa retenção de sangue, não há como há uma circulação, tá? E eliminação, tá? De substâncias tóxicas do nosso organismo. Lembrem vocês que quando a gente estudou na parte de fisiologia do sistema circulatório, as outras funções do sistema circulatório, além de realização das trocas gasosas, qual é mais? Não é também levar as substâncias tóxicas para o sistema renal e fazer com que ele consiga o que? Ele consiga eliminar também, lembram disso? Então, se o paciente tiver uma obstrução, tiver esse mau funcionamento da circulação, o que que acontece? Vai haver um acúmulo o quê? Não vai haver um acúmulo exagerado dessas substâncias tóxicas, vocês concordam comigo? E aonde é visto mais... Perdão? Sim, concordo. Então, o que vai acontecer? Vai acontecer esse inchaço, e esse inchaço é melhor visto nas pernas, mas não nas pernas, ou seja, nos membros inferiores. Só que esse inchaço, essa má circulação, esse impedimento da liberação dessas substâncias tóxicas que chegam até o sistema renal, que não é feito de forma compensatória. Quando eu falo para vocês de forma compensatória, eu estou querendo dizer para vocês que a concentração que chega não é a mesma concentração que está saindo por conta desse acúmulo, ou seja, está acumulando muita substância tóxica no organismo do indivíduo. O que acontece? Essa
essa alteração acaba migrando e acaba atingindo outros órgãos, como, por exemplo, o pulmão, tá, okay? O sistema renal, que eu acabei falando para vocês, e vai fazendo com que o paciente ele comece o quê? Ele comece a se descompensar. E de que forma a gente pode visualizar essa descompensação? Através do aumento da pressão arterial, entenderam? Através do que? Da falta de uma respiração mais... de uma respiração normal, onde o indivíduo ele consiga normal sem sentir tanto cansaço, sem sentir tanta fadiga. Até aí ficou tudo claro para vocês? Alguma dúvida até aí, menina? Não, agora tá dando para entender. Professor, nesse caso, o acúmulo de sangue, o exercício físico seria uma boa para... No caso aí, Gisele, eu não recomendaria. Por quê? Porque seria o mais adequado é fazer, primeiramente, um acompanhamento médico e um check-up, não somente laboratorial, como também é uma avaliação cardíaca. Muitas das vezes, o próprio esforço físico pode até agravar e acelerar um processo de alteração ou de lesão cardíaca. Então, primeiramente, é melhor passar com o médico ou com o clínico ou com o cardiologista para ver qual é a real situação clínica do teu organismo ou do teu paciente. Entendi. Respondi a tua pergunta? Sim. Obrigada. Então tá. Posso continuar, meu pessoal? Tá? Vamos lá. Também falei para vocês que dentro da insuficiência cardíaca existem diversos estágios de acordo com a natureza e a peculiaridade de cada paciente. Eu posso ter pacientes de alto risco, eu posso ter pacientes que apresentam disfunções ventriculares, sintomáticas, posso ter pacientes com insuficiências cardíacas sintomáticas e posso ter até, pessoal, pacientes com insuficiência refratária, que levam a esse tipo de alteração que podem causar no final uma insuficiência cardíaca, cada uma com as suas características. Mas o que eu quero que vocês entendam é que durante uma agressão cardíaca, aqui, tá olhando para o cursor, durante uma agressão cardíaca, essa agressão cardíaca ela pode causar desde uma hipertrofia até uma dilatação dos vasos. E essas alterações podem causar o quê? Pode causar uma insuficiência cardíaca. E essa insuficiência cardíaca, ela ativa... Tá? Várias consequências. Primeira delas, uma ativação neuromoral, ou seja, uma liberação de receptores, de ativação de receptores, a liberação de peptídeos, ativação de enzimas, tá? Que podem ocasionar o quê? Vasoconstrição, retenção de sódio e até uma remodelação, tá? De forma inadequada, funcionamento do coração. Tá? Até aí tudo bem? Tá dando para entender? Só pode só repetir, por favor. Não entendi, Karine. Você pode só repetir essa tabelinha para mim, por favor? Perfeito. Dentro da agressão cardíaca, tá? A gente pode ter que na agressão cardíaca, olhando aqui para o cursor, tá? Essa agressão cardíaca ela pode gerar desde uma hipertrofia ou até uma dilatação de vasos. E essa hipertrofia ou dilatação pode ocasionar o quê? Uma insuficiência cardíaca. E essa insuficiência cardíaca faz com que haja uma ativação neuromoral, tá? E essa ativação que pode ser através de receptores, tá? Tá? Pode ocasionar uma vasoconstrição, pode levar a uma retenção de sódio e até uma remodelação inadequada do funcionamento do coração. Ficou entendido agora para vocês? Professor, eu não entendi. Para o outro áudio aí, eu não entendi nada, não deu para ouvir o que o senhor estava falando. Por favor, pessoal, que está com o áudio aberto, por favor, só como se diz...
Fecha o áudio de vocês, por favor, para não atrapalhar na hora da explicação. Eu lhe entendi então, até insuficiência cardíaca. Tá, perfeito. Então, dentro da insuficiência cardíaca, ela leva, essa insuficiência cardíaca, ela leva uma ativação do nosso sistema neuromoral. E essa ativação, ela desencadeia, tá, através da ativação de enzimas, de receptores, de peptídeos, que podem atuar em outros locais do nosso organismo, causando vasoconstrição, retenção de moléculas de sódio e até uma remodelação inadequada do funcionamento do nosso coração. Ficou agora claro para ti, Karine? Agora eu consegui entender. Perfeito. Tá? Essa parte aqui eu já falei. Só que para a gente poder entender a ação, o mecanismo de ação desses fármacos cardiovasculares, nós temos que entender que esses fármacos cardiovasculares, eles atuam sobre esse sistema aqui, que é o sistema renina-angiotensina-aldosterona, que é também chamado, tá, por essa sigla aqui, de SRRA. Tá? O sistema renina-angiotensina, ou também chamado de sistema renina-angiotensina-aldosterona, ele é um sistema que engloba peptídeos, enzimas e receptores que tem como principal papel, tá, e envolvimento, tá, eles estão envolvidos no controle do volume de líquido extracelular e na pressão arterial. Além disso, esse sistema renina-angiotensina, ele é descrito em alguns livros como um sistema que ele é o quê? Ele é um sistema que faz parte do eixo endócrino. Tá? Isso por quê? Porque ele apresenta dois tipos de sistemas que estão ligados a eles, que é um sistema circulante e um sistema local. O sistema local, ele é de principal importância dentro do sistema renina angiotensina, por quê? Porque ele controla essa homeostase circulatogênica. Tá? Ele que faz o controle, tá, da circulação de substâncias, tá, que vão chegar no coração e que vão sair do coração. E no caso, vai fazer o controle daquele acúmulo de sangue. Exato. Não somente do acúmulo de sangue, como também de substâncias que vão chegar e que são necessárias para as trocas sanguíneas e também para as trocas gasosas, para não haver lá no final o que eu acabei de falar anteriormente para vocês, uma descompensação do paciente. Entendido aí, Karine? Entendido. Faz a eliminação também de substâncias tóxicas que vai para o exatamente. Sistema. Ele consegue fazer com que haja essa circulação dessas substâncias tóxicas para que elas consigam chegar no sistema renal e sejam eliminadas através da urina. Tá bom? Entendido. Tá? Além disso, por conta dessa homeostase circulatogênica, tá, eles conseguem também responder ao que nós chamamos de instabilidade hemodinâmica, ou seja, eles conseguem reduzir, evitar com que haja uma redução daqui da perfusão tecidual sistêmica, tá? Fazendo com que haja uma compensação nessa troca, nessa circulação sistêmica. Além disso, eles conseguem, em algumas situações, reverter também alguns casos de hipotensão arterial, porque eles conseguem atuar através de vasoconstrição, tá? Havendo com que haja um aumento, tá, da volemia, ou seja, por meio de retenção renal de sódio. Lembrando para vocês que esse aumento da volemia
tá? Por conta da retenção de sódio, quem faz e quem age aqui é essa molécula aqui, que é a aldosterona, juntamente com a molécula da água, tá? Que são, que é liberada pela o quê? Por essa ADH vasopressina, que é um peptídeo aqui. Tá bom? Além disso, o sistema renina, tá, juntamente com o sistema simpático e o ADH, tá, eles fazem parte do que nós chamamos do trio, fazem parte de um trio de moléculas que estão inseridas no sistema neurohormonal de compensação cardiovascular. Por quê? Porque a partir desses três sistemas, nós conseguimos regular, tá, a circulação, não somente, como já falei, repito e friso para vocês, não somente a circulação de sangue, como também de substâncias tóxicas que tenham que chegar e que têm que chegar ao sistema renal para serem eliminadas, não causando seu acúmulo e não causando descompensação a este paciente. Até aí, está claro para vocês? Ficou alguma dúvida para vocês? Agora não. Estou conseguindo acompanhar. Perfeito. Olhando para agora, para o esquema que eu estou mostrando para vocês, vocês estão vendo como é o sistema renina-angiotensina. Esse sistema, ele é representado por um grupo de enzimas que são chamadas de angiotensina, que são representadas por dois tipos de angiotensina, que é a angiotensina 1 e a angiotensina 2. Essas angiotensinas, a 1 e a 2, que eu acabei de falar para vocês, elas estão presentes aonde? Estão presentes no endotélio vascular de vários órgãos. Podem estar presentes nos pulmões, nos rins, no fígado, tá? E tanto a angiotensina 1 quanto a angiotensina 2, tá? Elas circulam no sangue do indivíduo, elas circulam no sangue do indivíduo, ativando estruturas-alvos, que são estruturas importantes, tá? Como, por exemplo, estruturas que estão presentes nos vasos sanguíneos, nos rins, no coração, nas suprarrenais e no sistema nervoso simpático. Por isso que, se a gente olhar aqui esse esquema aqui, nós vamos ver que no fígado, que ocorre a produção em maior quantidade da angiotensina, que é o processo chamado de angiotensinogênio, essa angiotensina 1, ela é convertida em angiotensina 2. Só que essa angiotensina 2, essa enzima, olha o tanto de papel importante que ela tem no nosso organismo. Ela, uma vez ela produzida, ela consegue atuar através de uma atividade simpática, ela consegue atuar através de uma reabsorção tubular dos íons sódio e cloro, excretando potássio e retendo água. Ela pode atuar na secreção de aldosterona, ela pode atuar na vasoconstrição arteriolar, causando aqui aumento da pressão sanguínea. Está vendo aí agora, Karine, aonde entra a questão da PA, da pressão arterial, que a gente falará na próxima aula, aonde está a questão do mecanismo de ação do aumento da pressão arterial. E ela também atua na glândula pituitária, tá? Causando aqui aumento na secreção do ADH. Tá bom? Por isso que uma das consequências, tá, para que haja um aumento, uma elevação, tá, dessas enzimas, tá, é o quê? Retenção de água e sal. Por isso que pacientes, a maioria dos pacientes que são cardíacos, qual é uma das primeiras condutas que a gente faz para o paciente cardíaco? Ele é o quê? Ele tem uma dieta que seja o quê? Pobre de sal. Concordam comigo? Estou perguntando para vocês. Vocês concordam comigo? Concordo. Sim, professor.
Então, por que isso? Porque se ele exagerar na quantidade de sal, seja naquele cozido de frango, ou seja no macarrão que ele come, ou até mesmo no próprio arroz, tá? Olha o que que acontece. Tá? Olha o que vai acontecer. Tu acha que ele vai conseguir reabsorver de forma tubular esses íons sódio? De forma compensatória, que ele vai conseguir eliminar tudo isso que ele está ingerindo e pondo para fora? Não. E o que que vai acontecer com essa angiotensina 2? Ela vai acabar sendo o quê? Ela vai aumentar, que não vai, ela vai começar o quê? A cair o seu processo aqui e não vai conseguir atuar fazendo o seu papel, o seu verdadeiro papel, que é na reabsorção do sódio, fazendo com que ele seja eliminado, sendo excretado. Além disso, a própria molécula da aldosterona, que é liberada pela córtex suprarrenal, ela é uma estimulante de angiotensina 2. Ou seja, alguns fármacos que nós veremos daqui a pouco, eles conseguem atuar por um mecanismo, tá, estimulando esse córtex suprarrenal, fazendo com que a molécula da aldosterona seja liberada, seja secretada e estimule aqui a produção da angiotensina 2. Pergunto para vocês, meninada, dentro do que eu falei para vocês desse esquema aqui, ficou claro para vocês? Eu me fiz claro para vocês? Alguma dúvida? Não, consegui entender. Perfeito. Eu consegui. Tá? E vocês, meninada, vocês entenderam? Alcione, Alcilete, Alessandra, tudo Ana, bem. Areta. Ok. Daisy, Cláudia, Evelyn, Franciane. Eu respondi. Perfeito. Okay. Todo mundo entendeu. Beleza. Sim, professor. Tá? Agora, o primeiro grupo que nós que conversaremos agora são sobre os inibidores da enzima conversora de angiotensina, que são chamados, abreviados de ECA, que são os inibidores da ECA. Eles foram o primeiro grupo de fármacos a serem desenvolvidos. E, por serem o primeiro grupo, eles tiveram um bom impacto no tratamento das doenças cardiovasculares. Por quê? Porque eles conseguiram diminuir a mortalidade causada pelo infarto agudo no miocárdio. Olhando para o esquema aqui, meninada, o que que a gente vê? Nós vemos que esses inibidores da ECA, tá, eles são produzidos tanto de forma plasmática como também de forma tissular. Ou seja, há uma produção plasmática e tissular de quem? Da angiotensina 2. Causando o quê? Causando vasoconstrição. Tá bom? Agora, olhando para esse outro esquema, que é o quase parecido com o esquema anterior, o que que nós observamos? Nós observamos o mecanismo de ação desses inibidores da ECA. Então, o mecanismo de ação, ele funciona de que maneira? Nós temos os inibidores da ECA, tá? Ou seja, eles inibem, ou seja, a conversão dessa enzima, tá, ok? Havendo o que é o quê? Inibindo a conversão da angiotensina, o que que vai acontecer aqui? Tu achas que vai chegar a produzir angiotensina 1 ou 2? Pergunto para vocês. Ele inibe a formação da angiotensina 2. Tá, okay? E, consequentemente, eles fazem com que haja o quê? Produção de aldosterona. A produção dessa aldosterona faz com que haja também um impedimento e uma degradação de uma molécula que é chamada de bradicinina. Que é o quê? Que é uma molécula que tem um efeito o quê? Vasodilatador. Por isso que alguns fármacos que atuam pelo mecanismo da ECA, ou seja, inibindo a conversão da angiotensina 1 e a formação da angiotensina 2, nós observamos que esses pacientes, eles apresentam o quê? Tosse seca. E olha que outra coisa interessante, tá? Essa ação, ele acaba também diminuindo posteriormente, tá? O quê?
a vasoconstrição não somente arteriolar, como também ventricular. Então, se eu perguntar para vocês na prova qual é o principal mecanismo de ação dos inibidores da ECA, o que, que vocês vão me responder? Vocês vão me responder que o principal mecanismo de ação desses inibidores da ECA está na inibição da formação da angiotensina 2. Ficou entendido isso daí para vocês? Me fiz claro para vocês? Sim, professor. Agora, tá? Além dessa diminuição do efeito vasoconstritor, nós também podemos ter a presença de algumas moléculas que são chamadas de vasopressinas, que são moléculas endotelinas, tá? Que acabam, que causam o quê? Diminuição da produção do óxido nítrico e estimula também aqui a produção inibidora de plasminogênio 1. Por que isso? Porque durante o processo de infarto, ou seja, de lesão do músculo cardíaco, há produção de óxido nítrico como um mediador inflamatório. Tá? E isso, os inibidores da ECA, eles conseguem diminuir a produção de óxido nítrico, não havendo o espaçamento da produção dessa molécula, do óxido nítrico, prejudicando ainda mais, ou seja, lesando ainda mais o coração. Entendido aí? Então, dentro da vasopressina, se eu perguntar para vocês qual é a principal função dessa vasopressina, está na diminuição do óxido nítrico. E estimula também a produção de um inibidor de plasminogênio 1. Tá? Facilitando assim com que haja o que? Uma vasoconstrição. Tá? E diminuindo a vasodilatação também. Ficou claro para vocês, meninada, a respeito disso? Ficou. Entendi. Perfeito. Tá? E dentro dos mecanismos de ação dos inibidores da enzima, da ECA, que a gente acabou de conversar, olha onde eles podem atuar. Eles podem atuar no sistema hormonal, eles também podem atuar no sistema hemodinâmico e na ação trófica também. Lembrando para vocês que o principal local de ação é na ação neuro-hormonal. Por quê? Porque eles conseguem reduzir a angiotensina 2 e aumenta a produção de bradicinina. Aí vocês vão perguntar, mas professor, qual seria um representante ou alguém, um fármaco, que atua como um inibidor da ECA? Bem, está aqui para vocês. É o captopril. Não sei se aqui na turma tem alguém que toma captopril ou tem algum familiar que toma o captopril para o tratamento. Não necessariamente de uma insuficiência cardíaca, mas também de uma pressão arterial, o captopril também faz efeito e faz ação igual. Isso porque o captopril, juntamente com seu análogo, que é o que? A sua prodroga, que é o enalapril, são dois fármacos, tá? Tá? No caso, o captopril ele não é uma prodroga e o enalapril é uma prodroga. São dois tipos de fármacos aqui que eles são eliminados da mesma forma. Só que qual é a diferença? A diferença está na concentração do princípio ativo. No caso do captopril, tem captopril de... Hoje já tem captopril de três apresentações, que é o de 25, de 50 ou de 150. E tem também o sublingual também hoje. Tá? Diferente do enalapril. Tá, okay? Que é de 5 a 40 miligramas. Então, dependendo da alteração cardíaca que esse paciente vier apresentar, ele pode ser submetido a utilizar esses quatro tipos de apresentação. Como também o captopril, ele é utilizado nas emergências de pronto atendimento em vários hospitais ou nas UPAs. Tá? O paciente está com problema de pressão alta e vai para um sistema... Por serviço de emergência, de um pronto atendimento, qual é a primeira conduta do médico? Administrar um captopril sublingual.
que você já sabe que o mecanismo dele é atuar sobre a enzima conversora da angiotensina, inibindo principalmente a formação da angiotensina 2. Com isso, o que, que vai acontecer? A pressão dele vai começar a diminuir, vai começar a cair. Como também a própria lesão vai começar o quê? A regredir de pouco em pouco. Ficou entendido isso daí para vocês? Sim. Eu até lembro um pouco ainda disso, porque das aulas da professora Bruna, né? Uhum. Ela bateu bastante nessa tecla. Ah, que bom. Então a gente está falando igual. Agora, tá? Nós temos a segunda classe, que são os antagonistas da angiotensina 2. E o próprio nome está dizendo, antagonistas, ou seja... Eles são fármacos que têm como principal mecanismo de ação, tá? Eles bloqueiam os receptores específicos. E quais são esses dois receptores específicos? São os receptores da angiotensina, isso tem que ficar bem claro para vocês, que eles atuam sobre os receptores da angiotensina 2, que são os receptores AT1 e AT2, tá? E com isso, eles, uma vez sendo bloqueados, olha o que acontece. Não vai haver a mediação para a proteína G, não havendo a mediação, ou seja, a ligação dessa proteína G, não há o quê? Não há troca de MPC cíclico, e com isso nós observamos que os efeitos conhecidos da angiotensina 2, como vasoconstrição e produção da aldosterona, vão ser o quê? Não vão existir. A mesma coisa para os receptores AT2. Tá? Aonde esses receptores AT2, mesma coisa. Eles não vão haver a ligação com a proteína G, com isso não vai haver a troca da fosfatase tirosil, tá? E com isso não haverá uma resposta funcional. Tá? Além disso, eles não conseguem degradar, eles não interferem na degradação da bradicinina. Fator esse que nós vimos nos fármacos que são inibidores da ECA. Tá? E qual é o principal representante dessa classe de fármacos que atuam pelos antagonistas da angiotensina 2? É a losartana, temos a candesartan, a irbesartan, tá? Que são fármacos que atuam pelo antagonismo da angiotensina 2. E aqui estão eles. Nós temos aqui a losartan, temos a valsartan, temos a irbesartan, a candesartan, tá? Que são fármacos, tá? Que são princípios ativos aqui, que atuam como antagonistas da angiotensina 2. Tem diferença? Sim, tem diferença. Por exemplo, no caso da losartan, que também é chamada de losartana, tá? Ela é uma prodroga, tá? Ok? Diferente da valsartan, tá? Elas são eliminadas da mesma forma, sendo que as posologias sendo que as posologias diárias são diferentes. No caso da losartana, é de 50 a 100 miligramas por dia, diferente da valsartan, que já é de 80 a 320, tá? Sendo uma tomada, ou seja, tomar um comprimido por dia. Dos antagonistas da angiotensina 2, tem alguma dúvida? Ficou tudo claro para vocês, pessoal? Entendi. Perfeito. Tá, todo mundo entendeu? Tá, eu estou me fazendo entender para vocês? Vocês estão compreendendo tudo isso? Tô entendendo. Quando eu não entender, eu vou lhe falar. Tá, perfeito. Tá? O terceiro mecanismo de ação são o que nós chamamos dos inibidores diretos da renina. Sendo que o principal representante da renina, que é aquela molécula que ela é produzida no sistema renal, através da presença e da participação da aldosterona, tá? É o alisquireno, que foi o primeiro protótipo. Tá? Isso porque esses inibidores, eles atuam aonde? Eles atuam diretamente... Tá? Na renina, na produção da renina. E uma vez atuando sobre a molécula da renina, o que que acontece? Há uma diminuição na produção de quem? Da angiotensina 1 e 2.
Isso porque a renina ela é uma molécula que tem papel fundamental na antecinogênio, tá? Que é o processo de produção da enzima angiotensina 1 e angiotensina 2. Uma vez a produção da renina sendo bloqueada, sendo interferida, não vai haver produção nem de angiotensina 1 e nem de angiotensina 2. E com isso não haverá o quê? Não haverá atuação dos receptores, tá ok? Não haverá a questão dos receptores e com isso, tá? Os efeitos que cada um vai produzir não existirão também. Só um minutinho que eu vou só colocar aqui o meu carregador, que aí o computador já está gritando aqui, para não cair a aula. Só um minutinho, pessoal. Desculpa, perdão, tá? Bem, o quarto mecanismo são os mecanismos, é um mecanismo que atua através e é denominado de antialdosterônicos. Esse mecanismo, os principais fármacos que fazem uso desse mecanismo são o quê? A espironolactona e a esplerenona, tá? E como funciona esse mecanismo? Eles funcionam principalmente antagonizando a produção de quem? Da aldosterona. E você se lembra que a aldosterona ela tem um papel importante aonde? Na excreção de sódio e potássio. Tá? E com isso, ela também causa, tá, o quê? Uma diminuição na produção do colágeno. Dessa forma, o que, que nós observamos? Só para vocês verem. Há o antagonismo, ou seja, há a inibição da produção dessa aldosterona. Com isso, há um bloqueio, tá? Com isso, há um bloqueio, tá, do seu receptor a nível do túbulo contorcido distal, tá? E com isso, o que que acontece? Acontece que haja o que é uma ativação nessa liberação de sódio, tá? Como também na entrada de potássio e também na entrada de potássio. Com isso, a gente consegue regular esse paciente. Aqui, só para mostrar para vocês as propriedades farmacológicas desses antialdosterônicos, que são representadas pela espironolactona e da esplenonona também. Os dois fármacos, tá, okay, eles não são prodrogas. Eles são excretados pela via hepática, tá, okay, e só diferem na posologia, na sua concentração. No caso da espironolactona, a gente tem de 25 a 100 miligramas e na esplenonona a gente tem de 25 a 50 miligramas. Tá bom? Agora, pergunto para vocês, dentro dos representantes dos atenuadores que atuam sobre o sistema renina-angiotensina-aldosterona, que a gente viu que temos os inibidores da ECA, os inibidores da renina, os antialdosterônicos, e nós temos os inibidores direto da renina, tá? E os antagonistas de angiotensina 2. Ficou alguma dúvida para vocês? Tá tudo certinho? Deu para entender todos os mecanismos de ação que eu citei, que eu acabei de falar para vocês? Hein, pessoal? Deu para entender a diferença de cada um e eu só fiquei em dúvida na parte da indicação deles. Cada um vai ter uma especificidade diferente, né? Exatamente. Eles vão ter uma especificidade diferente por conta do mecanismo de ação. Mas, dependendo do caso do paciente cardíaco, se é um paciente que sofreu de um infarto ou se é por causa de um paciente hipertenso, a gente pode direcionar o tratamento clínico deles.
mas a maioria desses fármacos que eu acabei de citar para vocês, tá? Eles atuam para pacientes que são pacientes com... que são pacientes que têm, como se diz, que são pacientes que têm algum problema cardíaco. Entendido, Karine? Entendido. Tá? Agora. Tá. Nós vamos entrar agora na segunda classe, que são dos beta-bloqueadores. Tá ok? Eu vou só fazer uma... vou só relembrar vocês, tá ok? Porque eu sei que na aula passada um colega de vocês, não me lembro agora o nome, perdão, me falou que a parte da questão teve um pouco de... um pouco de dificuldade em alguns conceitos que foram passados no semestre passado. Aí eu só vou repassar para vocês, só para vocês relembrarem, para a gente chegar aonde eu quero, tá bom? Então, o que são os beta-bloqueadores? Os beta-bloqueadores são moléculas que têm como principal função manter a pressão arterial, tá, que é na manutenção da pressão arterial em casos de hipertensão arterial. Além disso, eles também participam, pessoal, na redução da pós-carga e nas pressões de enchimento ventricular, que podem causar não somente lesão, como também arritmias cardíacas. E para lembrar para vocês, tá? A tal dos bloqueadores de renina, esses bloqueadores da renina, mas aqui nos beta-bloqueadores que tu estás me perguntando, ou tu estás me perguntando dos atenuadores? Não entendi a pergunta, que me mandaram uma pergunta agora no chat. Tá? Aí depois tu me pergunta, tá bom? Então, esses beta-bloqueadores, tá? Eles atuam, tá, em diversos sistemas, sendo que o principal deles é qual? É o sistema nervoso, atuando principalmente no sistema simpático, através do quê? Através da liberação de mediadores, como mediadores da acetilcolina, mediadores nicotínicos, atuando sobre receptores, perdão, nicotínicos da acetilcolina, tá? Havendo liberação de norepinefrina e de moléculas adrenérgicas também aqui. E por conta disso, olha o que a gente observa. Eles apresentam efeitos, tá, cardíacos, principalmente na musculatura lisa, como também na liberação de algumas substâncias nas glândulas terminais nervosas. Os receptores, tá, esses beta-bloqueadores, eles são representados pelos receptores adrenérgicos, que são de dois tipos, os receptores alfa e beta. Os receptores alfa são aqueles que liberam a noradrenalina, que também pode ser convertida a adrenalina, ou também a isoprenalina, que são seus derivados. E os beta, os receptores beta-adrenérgicos, eles liberam aqui a isoprenalina, a adrenalina e a noradrenalina também. E cada um desses receptores adrenérgicos, os alfa, eles são divididos, no caso dos receptores adrenérgicos alfa, eles são divididos em dois subtipos, os alfa 1 e alfa 2, cada um atuando, tá, nos seus locais específicos. A mesma coisa ocorre com os receptores adrenérgicos beta, que é o beta 1, beta 2 e o beta 3. E esses receptores adrenérgicos, tá, que eu acabei de falar, que são os receptores adrenérgicos alfa e beta, cada um deles, tá, eles atuam em diversos locais, tá, em diversos tecidos no nosso organismo. Como, por exemplo, o alfa 1, ele atua através da mediação não somente da proteína G, como também atua sobre o tecido muscular liso, vascular, também sobre o tecido muscular intestinal. Tá? Já no caso dos receptores beta-adrenérgicos, tá, no caso do beta 1, ele é mediado pela proteína G1, que atua não somente no coração, como também em células justas glomerulares renais.
Ah, tá, os bloqueadores de renina. Tá, perfeito, seu Carlos. Deixa eu terminar aqui que eu já respondo a sua pergunta, tá bom? Tá? Lembrando para vocês que esses receptores beta 1, eles têm como principal propriedade aumentar o débito cardíaco e também eles podem causar o quê? Uma maior ejeção de sangue, tá? E frequência cardíaca. Com isso, eles podem aumentar também a lipólise e liberar a renina. Tá? Além disso, os receptores beta 2, tá? Eles causam maior relaxamento visceral do que visto nos receptores beta 1. E no caso da lipólise, eles aumentam aqui a secreção da renina nos rins, facilitando assim ainda mais a vasoconstrição em casos de aumento de pressão arterial. E causam também inibição de histaminas, tá? E causam também dilatação do músculo liso, tá? O que favorece aqui um maior processo de glicogenólise e de gliconeogênese também, ou seja, maior fornecimento de energia, como também de quebra de glicose para o indivíduo. Tá bom? E dentre os beta-bloqueadores, os principais fármacos que são representantes desses beta-bloqueadores são o quê? O carvedilol, o metoprolol e o nebivolol. Tá? Esses beta-bloqueadores apresentam diversos efeitos farmacológicos na insuficiência cardíaca congestiva, desde redução da frequência cardíaca até o controle da pressão arterial, ao controle da arritmia, na diminuição da produção da renina e outros mais. Tá? E olhando para o quadro das propriedades farmacológicas, nós observamos que o carvedilol, diferente dos outros, no caso do bisoprolol, tá, e do metoprolol e do nebivolol, tá? Por que eu falo do carvedilol? Porque o carvedilol é muito utilizado, tá, para tratamento de lesão cardíaca e como também de pressão arterial. Por quê? Porque ele não é uma prodroga, ele é de fácil eliminação, porque ele é eliminado por via hepática, tá, ok? E o seu mecanismo de ação, ele é um beta-bloqueador não seletivo, tá? E por conta disso, ele também atua como um bloqueador alfa-adrenérgico, diferente, meninada, tá? Do nebivolol, que é esse último aqui embaixo. E por mais que ele não seja uma prodroga e seja eliminado por via hepática, olha o que ele é. Ele é mais seletivo, tá? Ele se torna mais seletivo do que o carvedilol. Tá? Por quê? Porque ele é um beta, é um beta-bloqueador, beta-1 seletivo. Ele também atua como um beta-3 agonista. Com isso, ele consegue fazer com que haja uma melhor vasodilatação, tá? Por conta da ação que ele vai ter sobre a produção do óxido nítrico. Tá? E também atua como antioxidante aqui. Professor? Oi, Karine. Pode perguntar. O carvedilol, ele é mais utilizado e ele não é seletivo. O nebivolol, ele é mais seletivo. Não seria o melhor? É, mas só que o que que acontece? Por uma questão de... Por isso que agora eu ia terminar de comentar. O carvedilol, ele é mais utilizado por uma questão custo-benefício hoje. Se vocês forem numa farmácia comercial, vocês vão ver que o valor do carvedilol, que é o de menor concentração, que é na faixa de 6,250 miligramas, ele custa numa faixa de 20 a 30 reais. Tá ok? Os mais seletivos têm um custo mais agregado, né? Um valor mais elevado. Exatamente. Diferentemente do nebivolol. Porque para o nebivolol ser mais completo, mais seletivo e mais agonista, assim, o valor dele é muito lá para cima. Ele, se eu não me engano, a última vez que eu vi ele, o valor já estava girando na torno de 60, 80 reais, se não me engano. Tá, o valor dele. E ele é um fármaco que ele é utilizado, nos protocolos clínicos dentro dos hospitais. Tá? Muito hospital faz uso dele por conta da sua ação rápida. Entendido aí, meninada? Entendido. Uma outra classe são dos digitálicos.
que são moléculas, que são glicosídeos, esteroides cardioativos, tá? Que atuam de forma inotrópica ou também eletrofisiológica. E eles são fármacos, diferentemente dos outros que a gente acabou de falar, que eles foram extraídos de dois tipos de planta, que é a Digitalis lamata e a Digitalis purpurea. E os principais representantes dessa classe dos digitais é a digoxina e a digitoxina. Tá? E são fármacos que apresentam uma ação inotrópica, consegue haver uma melhor disponibilidade da molécula do cálcio, consegue haver uma dissociação topo-miosina e consegue haver uma interação melhor da actina com a miosina aqui durante a remodelação cardíaca. Tá? Olhando aqui para o mecanismo molecular de ação dos digitálicos, nós observamos o quê? Que eles atuam aqui principalmente, tá, num bloqueio desses da troca de sódio e potássio, fazendo com que haja aqui uma inibição da enzima sódio-potássio-ATPase, tá? Fazendo com que haja inibição dessa enzima. Com isso, há um aumento na concentração intracelular, principalmente da molécula de cálcio, causando um aumento aqui na concentração de sódio, tá? Impedindo aqui com que haja um influxo desse sódio, uma perda desse sódio durante uma lesão cardíaca. Tá? E com isso, o aumento desse sódio, o que acontece? Ele consegue direcionar, tá, a que haja um influxo de moléculas de cálcio, fazendo com que haja, tá, uma melhor troca dessa molécula de cálcio para o interior do coração, da passagem para o coração, fazendo com que haja uma regularização, tá, da troca iônica e também dessas moléculas. Fazendo com que o cálcio consiga também circular de forma livre também aqui. No caso das propriedades farmacológicas do digitálico, no caso da digoxina e da digitoxina, que são os dois principais, a gente pode observar que as principais características vão desde o processo da absorção. A gente observa que a digoxina é absorvida de 55% a 75% por via oral, diferentemente da digitoxina, que eu consigo em muitos pacientes alcançar até 100% da fração dele, eu consigo absorver ele quase totalmente, tá bom? O tempo de ação deles, tá, é também um outro dado importante, porque a digoxina os primeiros picos de concentração conseguem ser atingidos em 90 minutos, diferentemente da digitoxina, que elas conseguem de 30 a 120. Um outro dado é em relação ao tempo de vida plasmática, meia-vida plasmática. A digoxina, ela fica com um tempo reduzido, ou seja, ela consegue ser rapidamente eliminada, ou seja, de 36 a 48 horas é o seu tempo, e logo em seguida ela é eliminada, diferentemente da digitoxina, que ela fica mais tempo. O outro tipo de classe são os vasodilatadores. O primeiro deles são os vasodilatadores orais, que eles são divididos em dois tipos de fármacos, que são a hidralazina e os fármacos à base de nitrato. No caso da hidralazina, ela atua como um vasodilatador direto. Por quê? Porque ela consegue interferir diretamente na carga ventricular, aumentando assim o débito cardíaco, tá? E diminuindo também o que? Uma taquicardia reflexa. Só que há um porém, ela também, tá, ela causa uma certa retenção líquida e edema de membros inferiores. Já no caso do nitrato, ele consegue liberar mais facilmente o óxido nítrico aqui, através do quê? Através de uma ativação da guanilil ciclase. Com isso, faz com que haja uma queda rapidamente na pressão arterial do indivíduo. Tá? Aqui mostrando para vocês que esses vasodilatadores orais, eles conseguem atuar através de um relaxamento e com isso, tá, efetua mais rapidamente, tá, consegue atuar mais rapidamente fazendo com que haja uma melhor vasodilatação. E no caso dos nitratos, que é aqui em cima, tá,
a liberação desse nitrato faz com que haja, perdão, faz com que haja uma melhor ativação da guanilil ciclase e, com isso, atua mais rapidamente na queda da pressão arterial. Já nos vasodilatadores venosos, o principal fármaco é o nitroprussiato de sódio, que ele é um vasodilatador de ação mista, ou seja, ele consegue atuar tanto nas arteríolas quanto nas veias, nas cavidades venosas do indivíduo. Isso por quê? Porque ele consegue liberar mais facilmente a produção do óxido nítrico, com que haja uma maior ativação da guanilil ciclase, e com isso há um melhor relaxamento muscular da musculatura cardíaca aqui. E nós também temos os inotrópicos, que eles são utilizados muito o quê? Na fase aguda da insuficiência cardíaca congestiva. E eles são representados por vários tipos de classes, principalmente por agonistas beta 1, inibidores da fosfodiesterase, agentes sensibilizadores de cálcio, tá? E os principais representantes são a adrenalina e a noradrenalina aqui. E como funcionam esses inotrópicos? O principal modelo de exemplo é através dos agonistas beta 1 adrenérgicos, tá? Esses agonistas beta 1, eles, o que que acontece com eles? Eles atuam, eles agem sobre a proteína G, fazendo com que haja uma ativação da adenilil ciclase, e uma vez ativando essa adenilil ciclase, olha o que que acontece. Há uma melhor produção do AMPC cíclico, e com isso há uma abertura, tá, dos canais de cálcio, havendo uma fosforilação desse canal, onde há, com isso, há uma chegada maior de cálcio aqui. Tá? Já no caso dos inibidores da fosfodiesterase, eles atuam de que forma? Eles impedem a degradação do MP cíclico. Tá? E no caso dos agentes sensibilizadores de cálcio, eles agem de que forma? Aumentando o inotropismo, ou seja, eles fazem com que haja um aumento na produção dessa adrenalina, dessa noradrenalina, aumentando assim a atuação da interação da actina e da miosina, havendo rapidamente um relaxamento da musculatura cardíaca, fazendo com que o coração consiga voltar a funcionar e consiga voltar a bombear. Os dois principais representantes dos inotrópicos aqui são a dobutamina e a dopamina aqui, tá? Que são medicamentos de ação venosa aqui, são fármacos de ação venosa. Bem, pessoal, deixa eu perguntar para vocês. Dentro da parte dos fármacos que são para tratamento da insuficiência cardíaca congestiva, tem alguma dúvida? Ficou alguma coisa que não ficou bem explicada para vocês? Ou vocês querem que eu repita alguma coisa que não ficou direito, que não ficou bem explicado? Não, está tudo bem. Hein, pessoal? Alessandra, Alcilete, Alcione, alguma dúvida? Anne, Areta, Cláudia? Tá tudo bem, professor. Tudo bem, professor. Perfeito. Tá bom? A segunda classe que nós iremos falar dos antiarrítmicos. Tá? Só para lembrar para vocês que o coração, ele é um órgão que ele é composto não somente por fibras, mas também são compostos por fibras que apresentam certa contratilidade. Além disso, esse sistema, essas fibras, tá, elas são compostas por células e fibras também especializadas que têm como principal função o carreamento do impulso elétrico. Por isso que a principal função aqui do coração está onde? Na sua função como uma bomba mecânica, ou seja, uma bomba mecânica cardíaca, tá? Para poder fazer o influxo de sangue para dentro e para fora do coração. Tá? Ela é representada por duas regiões, o nó, tá, ventricular,
a atrial, perdão, o nó sinusal atrial, tá onde ocorre a desaceleração do bombeamento, e o nó o quê? Ventricular, tá? Átrio ventricular, tá ok? Aonde é representado por esses quatro regiões, as quatro regiões, tá bom? E é aqui nessa região atrioventricular aonde nós observamos, tá, o impulso muscular ventricular do indivíduo. Só que quando ocorre alterações cardíacas, ou seja, alterações no batimento cardíaco de forma anormal, olha o que acontece. Essas Bem, Alessandra, todos esses fármacos aqui, eles atuam não somente na insuficiência cardíaca congestiva, mas também atuam também em outras patologias cardíacas que nós iremos ver mais adiante, tá bom? Mas sobre outros tipos de mecanismos, tá? Então, os batimentos cardíacos anormais, eles podem ser gerados através de uma baixa concentração de oxigênio, ou por inflamação cardíaca, ou até por uma isquemia, ou até por agressões por fármacos. Tá? Como também as próprias alterações eletrofisiológicas podem levar a alterações na automoticidade, na reentrada, tal que do impulso cardíaco, como também anomalias de potencial de ação do potencial elétrico do impulso cardíaco aqui pode gerar problemas e danos ao batimento cardíaco. Os fármacos cardíacos, antirrítmicos, perdão, eles podem ser divididos em quatro classes. Nós temos aqueles que têm efeito específico na condutância iônica, que são subdivididos, tá? Que são subdivididos aqui em quatro classes, o de classe 1, de classe 2, o de classe 3 e o de classe 4. O de classe 1, eles atuam diretamente nos canais de sódio e são divididos em quatro subclasses. Os classe 2, que são os beta-bloqueadores. Os classe 3, que são os fármacos que retardam a repolarização via bloqueio de canais de potássio. E os de classe 4, que são aqueles que bloqueiam os canais de cálcio aqui. Aqui só para mostrar. Oi, Karine, pode falar. É, uma pessoa que é diagnosticada com arritmia cardíaca, os médicos eles cortam logo o uso de bebida alcoólica. Tem alguma a ver? Tem alguma coisa a ver com essas? Tem sim a ver por causa de bloqueio, essas coisas assim. É, porque o que acontece durante a ingestão alcoólica? Você se lembra que devido à ingestão alcoólica, o álcool ele atua em que parte do metabolismo? E em que interferência? Ele atua principalmente no quê? Na produção, na quebra da gliconeogênese, não é isso? Na produção de glicose, tá? E você se lembra que a geração de ATP é uma fonte de energia, tá ok? Para o paciente, para o indivíduo. Além disso, o álcool, ele não é um estimulante, ele é um depressor de sistema nervoso central. Lembram disso, das aulas de toxicologia? O álcool é um depressor de sistema nervoso central. E uma vez atuando sobre o sistema nervoso central, nós vimos o quê? Nós vimos que o sistema nervoso central, ele é formado por várias regiões, região simpática, parasimpática e outras mais. E a região simpática, que a gente conversou ainda agora, ela atua diretamente no sistema cardíaco, tá? Havendo aqui modulação neuro-hormonal. Por isso que pacientes que apresentam arritmias cardíacas, tá? A gente não indica, tá? Que ele tome bebida alcoólica, mesmo que seja aquele pequeno cálice pequeno de vinho, que muitos cardiologistas recomendam, mas não é recomendado para o paciente com arritmia. Por quê? Porque ele acaba o quê? Ele acaba, o álcool acaba
por conta de um efeito estimulador no sistema nervoso, o que, que acontece? Ele acaba o quê? Impulsionando uma carga maior, um ritmo maior, uma condutância maior ao bombeamento do sangue, podendo ter um infarto ou um quadro, um pico de arritmia que muitos cardiologistas denominam aqui. Respondi a tua pergunta, Karine? Sim, tirou minha dúvida. Tá bom. Dentro dos fármacos antiarrítmicos, nós temos vários fármacos com diversos efeitos. Os de classe 1 podem bloquear os canais de sódio, fazendo com que haja uma depressão moderada, havendo um aumento na duração da pressão arterial. Tá? Eles podem também causar uma diminuição na duração da PA, eles podem também causar uma depressão acentuada. Já os de classe 2, eles fazem com que haja um bloqueio beta-adrenérgico. Os de classe 3, um aumento na duração da PA. Tá? E também pode causar os de classe 4, um bloqueio nos canais de cálcio. E aqui eu listo para vocês os principais fármacos antiarrítmicos que a gente verá. Não todos eles, mas os principais, aqueles que apresentam o mesmo mecanismo de ação. O primeiro deles é a amiodarona. Tá? Ela foi sintetizada na Europa em 1967. Ela é um derivado da benzofurona, tá? Aqui mostro para vocês a estrutura molecular e a estrutura da cadeia carbônica dela. Tá? Ela pode ser administrada tanto da forma oral ou parenteral. Ela apresenta uma taxa de absorção gastrointestinal de 50%, o que faz com que tenha um pico plasmático de 3 a 7 horas após a ingestão por via oral e atinge uma concentração terapêutica de 1 a 1,25 microgramas por ml. Só que tem um problema no caso da amiodarona. Ela é um fármaco que é lipossolúvel, ou seja, ele se deposita facilmente no tecido adiposo. Tá? O seu principal mecanismo está no prolongamento da duração do potencial de ação. Tá? Ele consegue fazer com que esse potencial de ação que chegue no coração e faça com que o coração funcione e bombeie facilmente, seja prolongado, dure mais. Tá? Ele é biotransformado no fígado e é excretado de forma lenta pela via renal, por conta dessa deposição no tecido adiposo. O principal problema da amiodarona é que, por mais que ela seja um fármaco seguro, tá? Ela, para atingir uma dose letal, ela tem que ser 10 vezes, a dose tem que ser 10 vezes maior do que a dose terapêutica, tá bom? E ela causa pouquíssimos efeitos tóxicos, principalmente distúrbios visuais. Quase 90% dos pacientes que fazem uso da amiodarona reclamam de distúrbios visuais, tá? E causa uma diminuição na taxa um hipotiroidismo, também é visto. O principal representante que vocês vão ver, tá? Desse tipo de fármaco é o Ancoron, que é o nome comercial, tá? Que ele é vendido, tá? Nas farmácias comerciais. O outro é o propranolol, que é um fármaco de classe 2, que é um beta-bloqueador, que ele faz com que haja uma diminuição aqui na condução do impulso elétrico no átrio ventricular e, com isso, diminua a frequência ventricular. Ele é muito utilizado na clínica, principalmente em pacientes após um período de pós-infarto do miocárdio. Tá? E é um fármaco que ele é absorvido principalmente pela via oral aqui. Lembrando para vocês que no caso do propranolol, ele é um antagonista de receptores beta-adrenérgicos, que a gente já conversou. Tá? Com isso, ele consegue manter, durante a atuação no sistema simpático, ele consegue fazer com que esse estímulo simpático perdure e faça com que ele atue mais especificamente. Até que ele atinja sua frequência normal cardíaca. O outro, tá, é o verapamil, que ele é um antagonista de cálcio. E por ser um antagonista de cálcio, tá, ele é um fármaco aqui que ele é absorvido na mucosa intestinal, tá, ou seja, quase 90% desse fármaco ele é absorvido após uma hora a sua ingestão, ou seja, após uma hora a ingestão por via oral. Tá?
E dentro, em relação ao verapamil, se a gente comparar a mioldarona e ao propranolol, ele tem uma forte ligação, ele apresenta uma forte ligação às proteínas plasmáticas. Tá? E quase 70% desse fármaco, uma vez biotransformado e exercendo, ele é totalmente excretado. Tá? Dentro do mecanismo de ação que atua pelos tipos de canais de cálcio, nós observamos que o verapamil atua sobre as fibras cardíacas, principalmente as fibras cardíacas que estão no ato ventricular, fazendo com que haja um bloqueio na entrada do cálcio e, com isso, há um aumento na condução do impulso elétrico aqui, facilitando com que a frequência elétrica, tá, no ato ventricular volte a ser restabelecida. O outro fármaco é a adenosina aqui, pessoal, que ele é um niconucleosídeo, ele apresenta uma meia-vida de 1 a 6 segundos, tá? Ou seja, ele é bem rápido mesmo, tá? Por isso que a gente observa a adenosina só na forma injetável, tá? Só que ele apresenta alguns efeitos colaterais que o paciente deve ser monitorado uma vez utilizando a adenosina, que é a dispneia, a compressão torácica e uma hipercirculação. Tá? E como ele atua nos canais, principalmente nos canais de potássio, aqui ele ativa esses canais de potássio e, com isso, há um aumento na condutância, ou seja, um aumento na circulação de potássio, ele faz com que haja uma hiperpolarização pós-sináptica, com isso há uma diminuição nos canais de sódio, que são os que fazem a regulação da voltagem, tá? Gerando um potencial positivo de ação aqui. Além disso, tá? Eles fazem com que haja aqui o quê? Uma diminuição também na absorção e na entrada de cálcio. Bem, pessoal, a parte de antipertensiva a gente falará na próxima semana com vocês, tá bom? Dentro do que eu falei de vocês, que eu falei para vocês, perdão, de antiarrítmicos e de fármacos para insuficiência cardíaca congestiva, ficou alguma dúvida para vocês ou está tudo certinho? Ficou alguma coisa em dúvida? Ficou alguma coisa que não clara? Hein, Alessandra, Alcilete, Alcione, Anne, Areta, Cláudia? Tudo certo. Paulo, Meli, Maria Terezinha, Franciane. Tudo certo, só agradeço. Tudo certo, professor, entendi. Tá bom, pessoal? Deixa eu falar mais uma outra coisa para vocês. Eu já mandei para o e-mail da Carol, tá ok? Eu mandei para o e-mail da Carol, tá? Eu mandei os livros, tá? Para vocês usarem ele como fonte de referência, já que vocês não estão podendo utilizar a biblioteca por conta do decreto, tá? Eu mandei os livros para, como se diz, para vocês utilizarem como fonte de referência. Essa minha aula de hoje, eu utilizei tudo do Penildo. Então, eu já enviei o Penildo hoje para a Carol, tá? Então, vejam com a Carol, seu livro já está disponibilizado, que eu mandei por e-mail através do Google Drive para formatar e colocar no e-book do Google, para vocês terem um melhor acesso, tá? Tá bom, pessoal. Boa noite aí para vocês. Bom descanso. Até a semana que vem com vocês, tá bom? Ok, professor. Boa noite. Obrigada. Boa noite, professor. Boa noite. Boa noite.